É, tem papel higiênico. É um só, pô, de uma jogada. É uma jogada só. O Juan tá com o Cis. Ele tá passando a cima dele pra mim. Ele tá filmado, tá passando a cima dele pra mim. Cara, grava a câmera do cara. É, eu tô gravando. Ele olha assim, ele já falou pra mim, não confia em mim, não. Fudeu. O cara que vai jogar já fala isso pra mim, fudeu. Muito mal, velho. Muito mal de fazer isso. Da hora. Agora, eu vou fazer um mortal rosca. Mortal rosca? É. Ah, merda. É, cara. O cara tá dançando o Blake, né? E o Kim Dance? Vai ficar tudo e tudo, hein? Esse daí foi com zoom, hein? Só deu fazendo um movimento velho. Tá louco, hein? De novo. Thank you.